Prepare frango e batatas desse jeito. O resultado é incrível. Para isso, vamos precisar de 2 peitos de frango e vamos cortar ao meio desse jeito. Feito isso, vamos cortar em 3 tirinhas. E depois assim, formando cubinhos. Vamos fazer isso com os 4 filés de frango. Agora, na tábua mesmo, vamos temperar. Eu estou usando 1 colher de café de sal e pimenta do reino a gosto. Feito isso, é só misturar muito bem. Já me fala aqui embaixo de que cidade ou estado você está assistindo esse vídeo. Eu já estou indo te mandar um grande abraço e agradecer por interagir conosco. Em uma forma, vamos colocar um fio bem generoso de azeite. Em seguida, vamos adicionar 1 cebola cortada em tirinhas assim. E depois adicionar batata cortada em fatias. Não precisa ser fatia tão fina. E essa batata não está cozida. Vamos organizando essas batatas. Uma do lado da outra desse jeito. Agora é só ir jogando o frango que reservamos por cima. Já quero aproveitar para mandar um grande abraço para o nosso seguidor Marcos Rogério, lá de Santos. Marcos, um grande abraço para você e toda a sua família, meu amigo. Vamos dar uma ajeitada nesse frango e ir preparar o nosso creme. Para isso, vamos precisar de 2 ovos. Vamos bater bem eles até destruir toda a fibra. Feito isso, vamos acrescentar 1 caixa de creme de leite, 1 colher de café rasa de sal, 1/2 colher de café de pimenta do reino, 1/2 colher de café rasa de lemon pepper e 1/2 colher de café de açafrão. Agora vamos misturar tudo muito bem. Caso você queira adicionar outro tempero, pode ficar à vontade. E o nosso creme já está prontinho. Agora vamos despejar por cima da carne. Vocês não têm noção da maravilha que essa receita fica. Para assar, vamos colocar 1 folha de papel manteiga e por cima 1 folha de papel alumínio. Vamos apertar os cantos para ficar bem fechadinho. Depois, vamos levar para assar em 200 graus por 30 minutos. Em seguida, vamos tirar os papéis e deixar dourar por mais 20 minutos. O nosso frango já está praticamente pronto. Mas eu vou dar um toque especial com queijo mussarela ralado. Mais ou menos 200 gramas. E 6 rodelas de tomate. Vamos levar ao forno somente para derreter o queijo. E já está pronto o nosso frango. Sério, vocês precisam provar essa receita. É muito fácil de fazer e fica incrivelmente delicioso. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.